Arena Alterosa. Oferecimento Powerline Internet. Também com TV por assinatura. 2102.000. E Verona Segurança. Há 25 anos protegendo o seu patrimônio. Lutar uma categoria acima da que eu costumo lutar. No caso, eu luto de 60, eu tive que lutar de 65 por não conseguir perder o peso. Mas graças a Deus deu tudo certo também. Chegou acostumado lá. Também a lutar na categoria acima, é, né? Desde pequeno eu acostumei a lutar categoria acima também. E deu tudo certo. Beleza. Tipo. Ô Barney, vamos lá, vamos falar da luta, continuar na luta aqui. É o destaque do nosso programa de hoje. Vamos falar do UFC. Sábado agora, o Felipe Silva estreia, né, no maior evento de MMA do mundo, que é o UFC. É daqui de Juiz de Fora. A gente fez uma reportagem bem bacana com o Felipe, né, antes dele fazer esses últimos treinamentos em Curitiba, para depois ir para o Canadá. E sempre que o Felipe está aqui, está na ProFight, está treinando, a expectativa de vocês estão ali no dia a dia com ele para essa luta de sábado, para a estreia do Felipe? Então, nossa expectativa é a melhor possível, né, porque o Felipe Silva é um atleta muito dedicado. Então, ele é um atleta que vem de 7 lutas, 7 vitórias, 5 por nocaute no primeiro round, 1 por finalização e 1 por decisão dos árbitros. Então, é um atleta muito competente, é dedicadíssimo. Então, assim, o que a gente espera realmente é uma vitória. O adversário dele, né, é um atleta muito bom também, mas é um striker, né, que é a parte mais em pé, né? Os dois são oriundos do Muay Thai. Mas a gente já analisou algumas coisas do adversário dele, a gente viu que é um atleta mais voltado à parte em pé mesmo. Então, temos algumas estratégias e a expectativa é a vitória, com certeza. A luta vai ser boa, né? Pelo jeito, porque o Felipe também é oriundo do Muay Thai. Sim, né? Sim. E o adversário dele é o Sean Campbell, né? Isso. Já está no UFC. Não é problema pro Felipe, né? Ele já vem de duas derrotas também, né? Também. E outra coisa, a última luta do Felipe na Finlândia, né, que acho que foi a luta chave para que ele fosse, né, chamado, convidado a participar do UFC, foi contra um ex-UFC. Sim, né? E a luta não durou nem o primeiro round, né? Ganhou no primeiro round por nocaute também. Então, assim, o Felipe, ele tem um poder, né, de nocautear muito grande, mas igual eu estava te falando, não sei como ele vai agir em relação a esse atleta. Eu acho que no primeiro round ele vai sentir, ver como que vai ser a luta, para depois ele traçar uma estratégia para o segundo round. Ou ele vai nocautear no primeiro mesmo, como ele sempre costuma fazer, ou então eu acho que no segundo round, se ele sentir o atleta, ele vai às vezes colocar para baixo, tentar utilizar o grande power, ou então a finalização. Legal. Vou aproveitar que eu tô com você aqui, que é professor de jiu-jitsu, com a Ana, que é outra fera do jiu-jitsu, e saber o seguinte: Felipe é bom na luta em pé, o adversário também é bom na luta em pé, agora se for pro chão, tá preparado o jiu-jitsu? Tá preparadíssimo. Ele é um atleta muito bom. O Felipe, igual eu te falei, ele é muito dedicado, ele tem a parte em pé que é excelente, não temos o que falar. E ele treina muito chão também, muito bom de queda, de defesa de queda. Então, assim, eu posso dizer que onde for a luta, ele tá preparado e vai fazer uma boa luta. O Ana, o MMA cresceu assustadoramente nos últimos anos, né? E pro público que vai na arena ou acompanha pela TV, sempre quando a luta é em pé, pelo menos assim, o que o público quer ver, aquela trocação, sim, né? Sim. Agora, quando vai pro chão e a luta termina com uma finalização, né, que vem de jiu-jitsu, é mais elegante. É. E o lutador que sabe lutar no chão, se defender e também finalizar, tem um passo a mais, né? Com certeza. A luta fica... Pra mim, eu acho a luta mais bonita no chão. Até no chão vai ficar emocionante. Com certeza, ajuda muito. Um exemplo disso, só te interrompendo, no último card do UFC, na luta principal, né, do McGregor com o Nate Diaz, o Nate é bom no chão, né? Uhum. E quando ele caía, o McGregor toda hora fazia o sinal pra ele levantar, não encarava o Nate no chão. Ou seja,
O Nate se mostrou que tá preparado para essa luta, em contrapartida do outro, só que a luta em pé, né? Tem que estar preparado pro completo também, né? Vocês só vão na trocação. Faz parte, né? Lógico. Então, a mistura das artes marciais tem que saber de tudo um pouco. Com certeza. Né? Legal. Olha só, antes da gente continuar no assunto de luta, a gente vai dar uma pausa aqui agora rapidinho. Vamos só, conforme prometido no início do programa, né, falar da Copa do Brasil. Ontem nós tivemos alguns jogos, né, dos jogos de ida das oitavas de final. Clube Mineiros, ou Atlético Mineiro, jogou em casa, empatou com a Ponte Preta, placar de 1-1. A Ponte tem vantagem agora no jogo da volta, né, no empate. E nós tivemos também o Santos e o Vasco. O Santos venceu o Vasco pelo placar de 3-1. A situação complicou para o Vasco da Gama agora poder reverter essa situação. E o Vasco joga aqui também no sábado contra o Tupi, né? E ontem estava com o time em campo. Vamos ver se o Tupi consegue tirar um pouco de proveito disso. Só que agora, para a gente poder começar e mostrar os gols para você, a gente vai dar os gols rapidinho agora da partida entre Atlético Mineiro e Ponte Preta. Galo 1, Ponte também 1. No Mineirão, a Ponte Preta parou o Atlético Mineiro. Roger fez 1-0. E Robinho empatou para o Galo. 1-0 a 0. No próximo jogo, classifica a Ponte Preta. Já o Santos venceu o Vasco pelo placar de 3-1. E você vê esses 4 gols agora na tela do Arena. Na Vila Belmiro, o Santos conseguiu uma boa vantagem contra o Vasco. Renato abriu o placar. E ainda no primeiro tempo, Ricardo Oliveira ampliou. Lucas Lima fez o terceiro. Mas aos 50 minutos do segundo tempo, Éder Luiz descontou para o Vasco. 3-1, placar final. Os outros jogos, né, para você que não torce nem para o time do Rio, nem para o time de Minas, só para você saber, ó, o Grêmio venceu o Atlético Paranaense, jogou fora, jogou na Arena da Baixada, venceu pelo placar de 1-0. E o São Paulo foi a surpresa aí a zebra, na verdade, né, dessa rodada da Copa do Brasil. O São Paulo foi derrotado pelo Juventude e o que muito se fala é que o Juventude hoje está na Série C do Campeonato Brasileiro e não é nenhum dos favoritos para o acesso, né, para a Série B. E soube bem aproveitar bem essa crise que o São Paulo passa e venceu pelo placar de 2-1. Vamos ver esses últimos gols. Fora de casa, o Grêmio venceu o Atlético Paranaense, gol de Miller Bolaños. Na volta, o Grêmio joga por um empate em casa para se classificar. E no Morumbi, o São Paulo foi surpreendido pelo Juventude. O time que disputa a Série C do Brasileirão abriu o placar com Robertson. Chaves, de cabeça, empatou ainda no primeiro tempo. Mas o próprio Robertson fez mais um e garantiu aí um grande resultado para o Juventude, 2-1. Pela Copa Sul-Americana, o Flamengo jogou fora contra o Figueirense. O Figueirense venceu bem, venceu pelo placar de 4-2. E a outra partida, né, o Santa Cruz e o Sport, ficou no 0-0. Então, com isso, o Figueirense agora tem a vantagem no jogo da volta. E o Santa Cruz e o Sport, 0-0, tudo igual. Se permanecer esse resultado, vai para os pênaltis, né? Vamos lá, vamos voltar agora para a luta. Estou aqui só para você que está chegando agora, está acompanhando a Arena, Eduardo Alves, o Barney da Profight e também a Ana Vitória, lutadora de jiu-jitsu, é da cidade de Bocaina de Minas, né? Deu uma travada aqui, agora falei certo, né, Elton? Está aí acompanhando. Cidade fica longe de Juiz de Fora e a gente está recebendo aqui com o maior prazer. Quero saber o seguinte, olha, na cidade, Bocaina de Minas, que é uma cidade pequena, né? Como que está em relação à estrutura para você treinar jiu-jitsu, patrocínio? Está melhorando depois de tantos títulos? Tá, com certeza. Já teve uma época que eu não tinha patrocínio, que eu tinha, né, que tirar, que meus pais tinham que pagar para eu lutar. Agora, graças a Deus, eu tenho patrocinador, está dando para equilibrar. E em questão de estrutura para treino, acho que pode melhorar ainda. Que não tem meninas para eu treino mais com meninos. Mas com gente maior que eu. Mas tem criança, assim, tem muito também. Eu vejo que vai evoluir. Sim. Que vai evoluir, as com certeza. As próximas gerações, né? Com certeza. E claro, eu acho que com essa divulgação, né, Bani, da Ana, com o sucesso que ela vem fazendo, e claro, o fruto do esforço dela, né, nos treinamentos com esses títulos, a tendência é aparecer mais também o público feminino, né, da cidade, sim, saber com que serve como inspiração, né? Com certeza. Eu acho que ela é um exemplo, né, para muitas mulheres que às vezes querem praticar e às vezes tem até vergonha ou medo. Muita gente tem medo de machucar. E o jiu-jitsu é um esporte muito bom, muito completo e que agrega vários valores aí. Beleza. Bom, uma pergunta para você. Seguinte, você que está na Profight, a gente tem o exemplo aí do Felipe Silva hoje, que vai estrear no UFC no sábado. Quem quiser conhecer um pouquinho dessas lutas, né, dessas artes, jiu-jitsu, quer já
Não sei como funciona, né? Mas vai com o camarada que quer começar no MMA já de uma vez. E as outras modalidades, como que faz? Não, eu acho que assim, a pessoa quando tem a vontade, né, de treinar um MMA, o ideal é que ele faça as lutas uma ligada à outra, né? No caso, ele não vai entrar numa aulinha de ou uma aula de MMA. Não existe aula assim de MMA profissional. Existe a turma de MMA profissional, mas a pessoa tem que treinar o jiu-jitsu por fora, treinar o Muay Thai. Né? Isso, são específicos. Ele faz Muay Thai, faz o wrestling, faz o jiu-jitsu, faz preparação física, né, malha, tudo, para poder chegar num ponto que ele esteja preparado para lutar MMA. Tá certo. O Ana, falando um pouquinho da última competição, a gente já sabe que você estava voltando de lesão, né, já contou para a gente, que foi mesmo no sacrifício, mais uma vez lutando categoria acima. O nível da competição, né, a gente sabe que o Mundial não tem moleza. Né, os adversários são à altura e você provou mais uma vez que vem treinando bastante e está fazendo por onde para conquistar esses títulos. Agora, conta um pouquinho para a gente dessa última luta, que você saiu com o título, conta um pouco para a gente como foi a sua desenvoltura. Né? Bom, eu acho que, porque eu não pude me preparar tão bem, era uma categoria acima, eu dei meu máximo, a luta foi no máximo mesmo para eu ganhar. Eu ganhei por vantagens, pouca vantagem de frente, mas deu, porque no Mundial que eu lutei em 2014, eu me preparei muito, acho que foi o campeonato que eu mais me preparei. Eu venci as duas primeiras lutas com menos... Minha luta é 2 minutos e meio, é muito pouco. Eu finalizei as duas primeiras lutas e a última luta eu fiz 26-0. E esse ano eu não me preparei tanto, venci a luta, mas venci por vantagens. Venci com pouca diferença das outras meninas. E esse Mundial, o primeiro que eu lutei foi em 2011. E nesses anos que se passaram, ele cresceu demais. O número de atletas, eu acho que é o maior mesmo. Ah, beleza. Aproveitar que a gente está aqui, deixa eu mandar um abraço para todos em Bocaina de Minas. E só lembrando, né, que a gente, o programa vai sempre publicado na íntegra para o pessoal que quiser curtir a página do Arena Alterosa no Facebook, facebook.com/arenaalterosa.jr. Vai anotando os nomes aí para mandar um alô para a turma lá da cidade que vai estar acompanhando o Arena depois na internet. Olha só, a gente vai fazer uma pausa rapidinho aqui no Arena e daqui a pouco a gente volta conversando mais sobre jiu-jitsu, também o MMA, vamos falar mais da luta do Felipe Silva no sábado. Inclusive, a gente tem um recadinho aí do Felipe, a gente vai mostrar daqui a pouquinho. E vamos falar também do jogo do Tupi no sábado contra o Vasco. O Tupi tem um desafio grande pela frente, né? Tá doido para sair da zona de rebaixamento da Série B do Campeonato Brasileiro, mas vacilou no último jogo. Agora enfrenta o líder da competição, que é o Vasco da Gama. A gente vai falar disso tudo daqui a pouquinho, após a pausa aqui no Arena. Fala galera da Arena Alterosa, aqui é Felipe Silva, lutador do UFC. Estarei fazendo minha estreia neste final de semana aqui no Canadá. Conto com a torcida de todos. Osso. Bom, hoje é quinta-feira, a gente tem aí sexta e sábado já é a luta à noite, né? Para o professor, que também é lutador, como que fica agora esse restinho de tempo para preparação? Né? O Felipe vai ter esse restinho de quinta-feira agora, na sexta-feira, e no sábado, no início da tarde, aí, quase noite, já começa o card preliminar. Quais são esses últimos preparativos, Barney? Então, agora ele está na fase final de perder o peso, né? Então, assim, ele, né, deve estar sofrendo bastante lá no Canadá e também com adaptação de fuso horário, isso para ele é bem complicado. Mas aí fica mais focado agora na parte de perder o peso. Aí, né, deve fazer uma sauna para acabar de perder uns 2, 3 quilos e para, né, ter a pesagem amanhã, na sexta, e no sábado ele já está bem recuperado depois de uma reidratação e, né, uma suplementação e uma alimentação adequada. E é uma das partes talvez mais difíceis para o lutador, né? Sim, deve sentir bastante na preparação, né? Porque tem a parte física, condicionamento físico, a resistência, enfim. Quando você perde o peso, você sente, dá aquela baqueada, né? É, com certeza. Acho que uma das piores partes do treinamento de um atleta de alto nível, assim, de alto rendimento, voltado para MMA profissional, é a parte de perda de peso. Geralmente ele perde de 12 a 15 quilos. Então é muito peso, então o atleta fica muito fraco, mas ele, se ele tiver um acompanhamento legal com médico e tudo, ele consegue recuperar pelo menos uns 10 quilos dessa perda total. Já passou por isso, bem forte. Teve que abaixar um pouco o peso. Já perdi 7 quilos. 7 quilos? Pra lutar Muay Thai, primeira luta. Teve que abaixar 7 quilos. E aí, como que você fez? Quanto segredo pra gente, que o pessoal lá dentro tá um pouquinho
acima do peso. Mas vai poder pegar a dica aí pra baixar o peso. Eu faço acompanhamento com o nutricionista Luiz Conservani e fiquei um mês fazendo dieta. Aí chegou no sábado, a luta era no domingo, eu ia pesar no domingo cedo e lutar à tarde. E tava com 300 gramas acima também. Aí eu tive que desidratar, mas foi só uma sauninha assim, e nem foi muito. E no outro dia eu bati o peso, mas foram 7 quilos em um mês. O pessoal gostou da parte da sauna, tá achando que é só entrar na sauna e perder 7 quilos, né? Vai ter que correr muito, né? Com certeza, fica bem cansado no... Na época da dieta também. Bate mesmo, não tem como, né? Um exemplo negativo que a gente teve, pelo menos que eu me lembro da última vez, né, também no UFC, o Renan Barão teve que ter essa perda de peso. E durante esse tempo acabou que ele passou mal, né? Desmaiou, depois bateu a cabeça, não sei, cortou. E acabou que ficou fora da luta por conta disso, né? O profissionalismo tem que estar até nessas horas, né, o Barney? Até porque mexe muito com a saúde do atleta, né? Ele tem que, igual eu falei, tem que ter um acompanhamento médico para saber como é a reidratação, essa parte de o que comer depois dessa perda enorme de peso, né? Porque às vezes a pessoa faz uma reidratação ou uma alimentação inadequada, isso prejudica a recuperação dele, podendo até acontecer igual com o Renan Barão, de ter alguns problemas de saúde e de não conseguir lutar. Beleza. Então isso é muito importante. Só lembrando mais uma vez, se o pessoal quiser acompanhar a luta sábado do Felipe Silva, olha só, o card preliminar começa às 5 da tarde, né? E além do Felipe, que é estreante no UFC, no card preliminar, no card principal, tem dois brasileiros, que é o Demian Maia e também o Charles do Bronx, que vai lutar contra o Pérez, que também é outra fera, né? Ou seja, só lutão aí no final de semana para a turma que gosta de luta e quer acompanhar. E claro, na segunda-feira, aqui no Arena Alterosa, a gente volta não só dando os resultados, mas mostrando algumas imagens aí. A gente já está em conversa com o Felipe, que está nesses últimos preparativos para a luta de sábado, tá bom? Agora sim, eu tô aqui com o WhatsApp, daqui a pouquinho eu vou ler os recadinhos, o pessoal tá mandando bastante abraço aqui, ó, já tô vendo Dilbar, Cataguases, aqui de Juiz de Fora, todo mundo mandando abraço, Carandaí, todo mundo ligado aqui no Arena, daqui a pouquinho eu leio os recadinhos, tá bom? Aproveitando só o nosso tempo, deixa eu mandar um abraço aqui pra turma que faz parte da equipe da Ana. Se faltando alguém aqui, você pode me falar, tá, Ana? Ó, o treinador, que é o professor Adenilson Sampaio, o preparador físico que tá aqui com a gente hoje, o Elton Diniz, o nutricionista é o Wilton Conservani e tem mais gente aqui, deixa eu ver, ó, os amigos Edivaldo Maciel, Daniel Zerbini, Felipe Bragança. Se tiver faltando, pode completar. A equipe tá completa aqui. A galera de Bocaina também, né? Meus amigos de lá, os colegas de treino, de Liberdade também e de Resende também, a galera da Gris Maitá. Resende é pertinho, né? Por isso eu estranhei aqui conversando com o Elton, fora do ar. Bocaina é Minas, mas tá próxima a Resende, você também realiza alguns treinamentos lá na cidade? Sim. Eu vou direto treinar na Gris de lá também. Tá aqui a lista com os seus títulos. Ó, te perguntei fora do ar, vou fazer pergunta agora no ar. É 2011, 12, 2014, que não tem aqui o título, mas na verdade 2014, 2015, né? 2015. Você disputou e ficou em terceiro lugar também no Mundial. Foi em 2011, foi o primeiro Mundial que eu lutei. Eu tinha 10 anos e não ia ter luta pra mim. Aí eu subi, lutei na categoria de 13, com 10. E venci o primeiro Mundial em 2011. Depois, em 2012, eu venci de novo. Em 2013 eu fiquei em segundo, fiz 4 lutas, as 3 primeiras eu venci e perdi na final. Em 2014 eu fiquei em primeiro também, 2015 em terceiro e esse ano. Legal, e é importante a gente ressaltar aqui que é um projeto social da prefeitura, né, da cidade de Bocaina de Minas, que está dando essa oportunidade também para a Ana poder se desenvolver, né, nessa modalidade tão importante que é o jiu-jitsu, que infelizmente não faz parte da Olimpíada, né? É, a gente teve aí o final dos Jogos Olímpicos, agora começa os Jogos Paralímpicos e a gente, claro, sente muita falta do jiu-jitsu. Bom, vamos dar um tempinho na luta novamente e voltar a falar do futebol. No final de semana, o Tupi enfrenta o Vasco, talvez um dos jogos mais difíceis aí da Série B do Campeonato Brasileiro, já que está precisando sair da zona de rebaixamento, enfrenta o líder da competição. Só que o Tupi conta com o retorno de dois jogadores super importantes, né? Que é o Jonathan, meio de campo muito talentoso, que fez falta, e o Renan, que não jogou contra o Goiás. A gente vai ouvir agora um trechinho da entrevista do Jonathan, que está de volta para enfrentar o seu ex-time, que é o Vasco da Gama. Pô, bem ansioso mesmo, né? Só fazendo a parte física aqui, correndo pra caraca, mas graças a Deus agora tô voltando. Espero poder ajudar meus companheiros de novo. Fiquei sofrendo em casa, assistindo, mas agora quero ajudar eles dentro de campo, se possível, voltar já com a vitória.
Legal, a gente conversou também com o volante Renan, né, que é um dos líderes aí do grupo do Tupi. Ficou fora do último jogo, né, passou mal, mas agora retorna. E é importante também esse retorno do Renan, que é um dos jogadores mais experientes do elenco. Né, o Renan foi campeão mundial aí com o São Paulo e reforçou o Tupi já no meio do primeiro turno. Vamos ouvir. Eu fiquei muito chateado porque nós tivemos duas semanas de trabalho. Eu, a primeira semana de trabalho, trabalhei muito forte, trabalhei muito bem, estava me sentindo muito bem. E logo no começo da segunda semana, né, que a semana que de preparação efetivamente para o jogo contra o Goiás, que eu tive um problema estomacal muito forte, que me impossibilitou de jogar. Já estou muito melhor, já estou bem e com certeza estarei apto para o próximo jogo contra o Vasco. Fiquei muito chateado porque a primeira semana foi muito intensa, muito sacrificante, eu consegui passar por ela muito bem, estava bem preparado para o jogo e infelizmente essas coisas acontecem, mas como você falou, a gente tem que começar a vencer fora de casa, urgente. Beleza, olha só, só para ressaltar, né, foram disponibilizados 12 mil ingressos para essa partida, sendo 9.200 ingressos para a torcida do Tupi, 2.800 para a torcida do Vasco. Daqui a pouco a gente vai confirmar as informações, vai publicar na página do Arena, né, mas parece que é do Vasco, já os ingressos já se esgotaram, tá bom? Deixa eu mandar um abraço aqui para o pessoal do WhatsApp que está participando com a gente, o Vanderlei Jubá, está dizendo que acompanha o Arena Alterosa toda segunda e quinta. Abraço para você, Vanderlei, obrigado pela audiência. O Lei, meu amigo Lei, em São João de Pomoceno, Robinho de Cataguases, ele que é presidente do União São Pedro. O Arilson também está nos acompanhando. Tem um botafoguense aqui, o Milton de Carandaí, ligado aqui no Arena. Deixa eu ver se o pessoal está mandando o nome e também o lugar aqui, ó. Tem um aqui, pediu para mandar um abraço para o Goiabinha. Goiabinha, manda sua cidade para mim aqui para eu poder divulgar, tá bom? Quem quiser participar, é só mandar mensagem para o 984-109434. Só que hoje não dá tempo, porque o nosso tempo acabou. A Arena Alterosa vai ficando por aqui. Deixa eu despedir dessas duas feras aqui. Ô, Barney, muito obrigado pela participação. Eu que agradeço. Prazer ter recebido você aqui. Obrigado você. Sorte, meu filho. Você chega junto. Sábado, começa o convite para quem quiser conhecer a Profight. Pessoal, quem quiser conhecer a Profight, fica no Santa Cruz Shopping. No nono andar, tá todo mundo bem-vindo lá. Espero que vocês possam dar uma passadinha lá para ver a qualidade dos treinamentos. Eu vou lá conhecer um pouquinho de Jiu-Jitsu, vou criar coragem. Vamos lá. Ô, Ana, obrigado, tá, por ter vindo até aqui, até Juiz de Fora, ter feito essa viagem, ter participado com a gente. Prazer imenso poder divulgar um pouco do seu trabalho, você que é uma das promessas aí do nosso esporte. Eu tenho certeza que você vai longe, desejo muito sucesso para você. Obrigado. Valeu. O Arena Alterosa vai ficando por aqui. Só lembrando que o nosso encontro agora é na segunda-feira, a partir das 11 da manhã, tá bom? Uma boa quinta-feira para você. Você fica agora com o Alterosa em Alerta, primeira edição com Valmir Rodrigues. Valeu. Arena Alterosa. Oferecimento Powerline Internet. Também com TV por assinatura. 2102.000. E Verona Segurança. Há 25 anos protegendo o seu patrimônio.